como eu falei, aqui está o 2.0 desse tamanho e o 3.0, que é bem maior. Por quê? Porque o 2.0 vai aqui, eu vou testar ele no Mega Man, e lá para Kombi, né, para Chun-Li, eu vou botar o 3. Caveirinha feita à mão, personalizada no esqueletinho do Mega Man. Hoje nós vamos colocar no Mega Man aqui o kit 2.0. Essa aqui é a marcha dele. Segunda, terceira, quarta e a... Vamos tentar diminuir esse curso. A alavanca é grande de propósito. Vamos tentar diminuir esse curso. Tá aqui os kits. O 3.0 e o 2.0. Eles vão entrar aqui, né, para aumentar o curso da alavanca para ficar mais ou menos assim. Vamos ver se eu acho legal ou prefiro o antigo. Porque folga o meu câmbio não tem, porque eu troquei o varão, né, eu troquei a bucha do varão. Como vocês podem ver lá no vídeo do Crashman, na reforma do Mega Man foi trocada a bucha do varão, que é uma coisa que ninguém troca. Vamos lá. Com a instrução, né, você tem que passar isso aqui, né, por dentro do cano, né, da alavanca, para ela ficar aqui. E aonde a chapa vai apoiar. Essa chapa aqui. Ela vai apoiar enquanto ele fica embaixo, junto com aquela chapinha de mudança de marcha. Vamos lá, vamos montar isso aí. Vamos lá, a rótula já foi passada aqui, ela aqui, ó. O kit jet 2.0 aqui em cima. Aqui em cima. A rótula foi passada aqui, ó. Encaixou nessa aba aqui junto com o câmbio. Não tem mistério. O kit jet 2.0 vai ser encaixado em cima da tampinha. De novo. O câmbio já foi todo engraxado, eu troquei aqui a bucha que fica aqui do varão, ele está bem justinho. Então eu vou colocar isso aqui, o câmbio, né, o kit jet vai em cima. E a chapa seletora, o tambulador vai aqui. Só que a minha marcha vem aqui primeiro. Encaixa a marcha. Podem ver, o resultado é esse aqui, né? A primeira fica, segunda, terceira e a quarta. Só que você tem que fazer a regulagem, né, com a chapinha solta. Você tem que dar o aperto geralmente para a terceira. Encaixa a terceira, né, acha a primeira aqui, terceira, e regula o aperto aqui. É. Galera, aqui tá a marcha no lugar, né? Eu ainda não dei o aperto final aqui na extensão dela, mas tá aqui. O curso da marcha ficou ótimo. Não ficou curto como o 3.0. Ó. Primeira, segunda, terceira e quarta. Ré. Essa ré, ela ia quase aqui embaixo. E ela me dificultava dirigir também, né? Sem mencionar que a segunda, aqui, a segunda vinha aqui. Então me atrapalhava dirigir. Agora, quem quiser uma coisa mais justa, bota o 3.0 que eu tenho aí, que eu vou botar na Kombi. Agora a Kombi, isso é um absurdo. Tu joga a quarta na a Kombi, ela vem aqui, ó. Ela quase dá no rosto de quem tá de carona. É assim, eu tô satisfeito. Vamos rodar agora pra ver se realmente a troca de marcha fica mais rápida, fica mais confortável.
internet, não gostei. O problema é que marcas como a Emp, né, o material não dura tanto, o que é um absurdo, porque é uma marca de renome, não era para desse tipo de coisa, né? Segunda não me atrapalha mais, ó. Ela vem até aqui. E ele dá o estilo Hot Rod que eu sempre quis, alavanca alta. Vai da pessoa. Testar a nossa ré. Pra mim me atendeu. Primeira. Segunda. Terceira. Quarta. Para um fusqueiro nato, ele vai sentir muita diferença, porque o cara que é fusqueiro, ele já sabe onde encaixar a porcaria toda, mesmo que o trambolador, o varão esteja todo solto. É, mas com uma pessoa assim que tem a dificuldade, que está acostumada com carro moderno, com o Puxa agora, aprovado. Agora falta o 3.0 na Kombi. Gente, esse aqui é o kit 3.0, 3.0 GT, tá? O que indica que essa peça aqui não vai se desgastar facilmente. O material que era feito, se eu não me engano, é nylon. Nylon prensado, compactado. Vocês desculpem a memória, mas ela não desfaz igual os outros. E principalmente como da marca famosa aí, né? A Emp. Porra, não pode, não devo nada a ninguém, a Emp. Aqui os parafusinhos. E ele é acho que 1 centímetro mais alto que o 2.0. No Mega Man eu botei o 2, gostei, né? Mas o câmbio ele é muito alto. Estilo Hot Rod, eu curto. E a minha Kombi também é estilo Hot Rod. Mas a minha Kombi, a Chun-Li, além de ser essa espada, uma espada verdadeira, tá, não, quer dizer, um simulacro de espada, ela não tem fio, mas mesmo assim uma espada. Os movimentos dela são: primeira, olha como vai longe, segunda, terceira e a quarta, que bate no rosto de quem tiver aqui, né? Azar de quem tiver aqui. Mas eu vou testar o 3.0 aqui. Por que que eu digo testar? Eu sei que eu vou gostar se ficar curto, claro que eu vou gostar, mas tem que saber se a minha Kombi vai aceitar, né? O varão dela eu não mexi, no Fusca eu mexi, eu troquei a bucha do varão. É, que é um troço que ninguém troca no Fusca, na Kombi todo mundo troca, quando pega eu não consegui trocar. Então vamos lá, vamos ver se ele vai aceitar isso aí, o 3.0. O kit 2.0.